spots aí com um TRzinho bem calmo, velho. Um TRzinho bem calmo. 3x3, o Olof elevado. Roger Guedes é nosso gordola. Porra, tamo junto, maluco. Viu? Eu tô doidão. Eu tô comendo gordolão. É tudo não, nosso galgal. Sub hype, level 3, hein? Coringão é nóis. 3x1, vai ficar 5x5.